Salve gangue, eu sou Paulo da Tiete e hoje, galera, a gente vai dar uma aceleradinha aqui na 040, sentido Congonhas, né? E ver como é que tá esse trânsito de feriado. Hoje também vou mostrar um pouco, né? Eu utilizo a C6 Tag, que é uma tag 100% gratuita, sem mensalidade, sem nada, e funciona muito bem. Então quem tiver querendo uma tag aí, não tiver querendo gastar grana, pode ir nela sem medo. O cara fica muito na frente, ó. Soltou. Vamos botar pra andar, né? Aí, a vantagem da tag é isso, né? Esse feriadão, o tamanho da fila pra galera bem gigante. A gente vai por aqui tranquilo. Não sei se vocês perceberam aí no vídeo, mas eu tirei o barulho do Bravo um pouco pra poder viajar tranquilo, né? O barulho é muito alto. Chegando em casa eu coloco de novo. Já tô viajando tem uns 20 minutos agora que eu comecei a filmar. E galera, é impressionante o tanto de gente avacalhando a esquerda que tem hoje. Hoje é um dia que não dá nem pra ficar atrás de todo mundo, porque senão a gente vai atrasar muito na viagem. Sirelinha faz milagre, viu, galera? Aí, né, que é lotado. Muito silenciosa sem escapamento, galera, vocês não estão entendendo. Eu utilizo esse escapamento já tem mais de um ano direto. Daí é
resolvi colocar agora, né, viajar em feriadão, mas deu uma diferença absurda. Lembrando, falando de escapamento, que tá vindo uma novidade muito legal pro Bravo. Devo manter vocês informados, né? Deve demorar uns 2 meses, que tá vindo da China. Mas vocês não vão acreditar no que eu vou fazer nesse escapamento. Galera rega pra sirene na hora, viu, galera? É bem legal. Radarzinho aqui já é 60, justamente por culpa dessa curva. Pensa uma curva que puxa bastante, galera. Se olhar aí, já tudo marcado esse par de rei, né? Deu uma desafogada boa no trânsito, lá pra trás tava bem chato. Está dando pra ir legal. Eu não sei se é só eu, mas eu tenho vontade de qualquer hora. O radar aqui é 60. Tenho vontade de passar por aqui por dentro, conseguir cortar o radar sem precisar de ficar freando tanto. radar de 80. Acho que já foram 2 multados ali.
desgaste toda hora carreta ultrapassando carreta, então a velocidade média vai ser os 60 mesmo. Lembrando, galera, se você não for inscrito no canal, se inscreva, deixe o seu like ou deixe o dislike, né? Sempre interagindo e deixando nos comentários tudo aquilo que você está querendo ver no canal, beleza? Isso ajuda bastante o nosso engajamento e etc.